Agora eu vou tomar um cafezinho gostoso, um pãozinho com requeijão. Ai, que beleza. Cadê o requeijão? Gente, acabou meu requeijão e não tenho mais dinheiro. Quem poderá me socorrer? Eu? Não é você, não. Quem vai me socorrer é Cozinhando com o Mário. O que é que tem pra hoje, Mário? E aí, pessoal, estamos aqui de volta com mais um Cozinhando com o Mário. E aí, Mário, tudo bem? O que nós temos pra hoje? Oi, pessoal, nós temos para hoje requeijão. Requeijão natural caseiro, Mari. Quais são os ingredientes? Então, os ingredientes são, vocês vão usar aproximadamente 2 colheres de manteiga. Manteiga mesmo, gente, não é margarina não, viu? 2 colheres de manteiga, muito bem. Vocês vão usar uma pitadinha de sal, porque minha manteiga já tem sal, né? Uma pitadinha de sal. E 3 colheres de vinagre. 3 colheres de vinagre. E 1 litro de leite. E 1 litro de leite. Muito bem, Mari. Esse litro de leite eu comprei da padaria, que eu acho melhor esses de saquinho, né? Mas também dá para fazer com o de caixinha. Certo, muito bem, Mari. E aí, então, vamos já iniciar todo o processo. Isso, já ferveu o leite, tá bom? Isso, vamos ferver o leite. Quando ele estiver fervido, daqui a pouco a gente volta. Até mais. Até mais. Aí, pessoal, fervendo. E aí, Mari? Acabou de ferver. Eu vou desligar o fogo, né? Coloco 3 colheres de vinagre aqui dentro. Muito bem. Uma, duas, três. Aí agora eu dou uma mexidinha. Certo, né? Ele dá uma mexidinha. Daqui a pouco eu vou deixar uns 3 minutinhos aqui sem mexer também, tá? Certo. Pra coalhar. Aí depois que coalhar, eu vou coar e bater com a manteiga. Então daqui a pouco a gente volta para coalhar e bater, pessoal. Até mais. Até mais. Então, Mari. Pronto, agora coalhou, né? Coalhou. Agora vai escorrer aqui, ó. Muito bem, vai escorrer. Muito bem. Tem uma coalhada aqui interessante. A Mari tá escorrendo. Aí depois que estiver bem escorridinho, se secar bem, eu vou espremer bastante assim com a colher aqui dentro. Depois colocar no liquidificador pra bater, tá bom? Certo. Bem, aqui a gente filmando a Mari escorrendo. Tudo líquido. Daqui a pouco, quando tiver escorrido, a gente volta. Então, gente, ó, espremi bem, ó. Tá bem espremidinho, ó. Olha só, pessoal, ficou só o coalho mesmo, ó, que interessante. Isso. Agora, no caso, gente, se vocês quiserem também, vocês podem ficar espremendo com a toalha de prato, mas eu prefiro assim mesmo. Certo. Muito bem. Aí, isso aqui a gente já vai bater. Bater no liquidificador, né, Mari? Isso, vou colocar agora. Certo. Muito bem. Olha só. No liquidificador. Tá colocando a manteiga, mesmo de verdade, né, Mari? Isso. 2 colheres, né? Isso. E um pouquinho de sal, tá? Um pouquinho de sal. Vou colocar. Já coloquei nessa coalha, manteiga, o sal. Vou colocar só um pouquinho mais de leite pra facilitar quando for bater. Certo. Porque vai que. E quanto tempo bater, Mari? Ah, uns 3 minutinhos. 3 minutos. Então daqui 3 minutinhos a gente volta. E aí, a Mari já bateu. E aí, Mari, o que é que você vai fazer agora? Vou colocar dentro do copo. Gente, geralmente rende 1 copinho mesmo de requeijão, tá? Certo. Copinho de requeijão. E o consumo dele é imediato, Mari? Dura 5 dias na geladeira, mas se você não ficar assim, você tem que usar uma faquinha só pra eles, né? Você não pode misturar com manteiga, com outras coisas. Certo, olha que beleza. Um requeijão delicioso, caseiro. Que gostoso, né, Mari? Isso. E você vai colocar agora ele na geladeira e vai experimentar de um dia para o outro, é isso, Mari? Isso. Então, pessoal, também, quando for fazer esse requeijão, quem quiser, se não tiver em casa manteiga, você pode colocar 4 fatias de queijo.
Você pica a fatia de queijo e coloca na hora, fica ótimo também. Fica um requeijão muito gostoso. Que delícia! Muito bem, daqui a pouco a gente vai ver a Mari colocando na geladeira e vamos para as considerações finais. Até mais, pessoal. Até mais. E aí, pessoal, já passou um dia por um dia para o outro, né, Mari? Isso, ó, pessoal, rendeu um copo de requeijão. Ah, um copo de requeijão, que beleza. Agora, pessoal, eu vou partir para a degustação. Me aguenta aí, que eu tô comendo, hein? Isso. Até mais. Tá bom, né? Uma delícia, Mari. Eu tenho certeza que os nossos seguidores vão adorar esse requeijão, tá muito bom mesmo, pessoal. Então, pessoal, nós concluímos aqui, então, o nosso requeijão caseiro natural, né, Mari? Isso. O que é que a gente vai pedir pro pessoal? Então, pessoal, obrigado pelos inscritos, tá? Aqueles que estão visualizando também, que Deus abençoe a todos. Muito obrigado. Muito obrigado, tá? Façam, gente, vocês vão gostar. Não esquece de dar um joinha, tá? Isso, dá um joinha, se inscrever no nosso canal. Aperte o sino para receber novas deliciosas receitas, pessoal. Faça seu comentário, que é muito importante para nós, pessoal. E o que é para pedir mesmo pro pessoal, Cezinha? Então, um abraço, pessoal. Até a próxima. Tchau, fica com Deus. Que amor? Que like. Like para quem? Dá like. Dá like para quem? Ah! Ai, meu amor.